Olha o viaduto, Zapa. Olha o túnel. Massa, né, velho? Vai parar? O túnel da 232, né? Olha o túnel, Zapa. Entrando ao túnel. Uhul! Massa demais, hein? Acabou o bicho, é. A luz do fim do túnel, Zap. A luz do fim do túnel. A luz do fim do túnel. Saindo do túnel. Uhul! Zaporeu!